Na Corda Bamba, conheça os Leques Sem Fronteiras, Slackline a serviço da solidariedade. Nadadores da Associação Esporte Mais se destacam na Paralimpíada Escolar de São Paulo. Mexa-te, uma iniciativa para colocar o Porto Alegrense em forma. E mais, a agenda esportiva e os destaques da semana. O TVE Esportes está começando. Olá, muito boa noite. Estamos no ar com mais um TVE Esportes, direto aqui do Morro Santa Teresa, pela TVE Canal 7. Conosco aqui no estúdio, os nadadores Larissa Rodrigues e José Arthur Furtado. E a treinadora deles, a professora educadora física Fernanda Micaelsen Martins, criadora da Associação Esporte Mais, que utiliza o esporte como ferramenta de integração de jovens portadores de deficiência. Boa noite, obrigado boa pela noite. Presença, tudo boa bem? Noite, tudo Daqui bem. A pouco a gente vai conversar. Pois esta equipe de natação paralímpica disputou em São Paulo a 13ª Paralimpíada Escolar, trazendo 10 medalhas de ouro. E o paradesporto é um dos destaques esportivos da semana. Confere aí. 1.200 jovens se reuniram no Centro de Treinamento Paralímpico de São Paulo para disputar a 13ª edição das Paralimpíadas Escolares 2019. Com 60 alunos, a delegação gaúcha conquistou 72 medalhas. Foram 16 de bronze, 25 de prata e 31 de ouro, sendo 16 no atletismo e 15 na natação. Destaque para os nadadores Larissa Rodrigues e José Arthur Furtado, que chegaram em primeiro em 5 provas cada um, totalizando 10 ouros. Eles integram o projeto Associação Esporte Mais e treinam na sede de Moinhos de Vento do Grêmio Náutico União. A competição quer estimular a participação dos estudantes com deficiência física, visual e intelectual em atividades esportivas de todas as escolas do território nacional. Outro projeto de integração social por meio de esporte, o Imbelém Dom, promoveu no último domingo em sua sede mais uma edição do Rolando Arroz. O evento reuniu mais de 300 pessoas entre alunos, tenistas e público em geral. Além do jogo de tênis e brincadeiras entre alunos e tenistas consagrados, o Rolando Arroz é um evento de gastronomia e transformação social. O objetivo é angariar fundos para as ações sociais e esportivas do Imbelém Dom. Agora o futebol. Com vitórias de 7-0 do Inter sobre o Oriente de Canoas e de 8-0 do Grêmio ante o Brasil de Farroupilha, a dupla Grenal vai decidir o Campeonato Gaúcho de Futebol Feminino neste domingo, a partir das 15h. O clássico, o terceiro seguido valendo o título, será disputado no estádio 19 de outubro em Ijuí. E a Federação Gaúcha de Boxe promove desde o domingo passado em Esteio a edição 74 do Campeonato Brasileiro de Boxe Masculino Elite e a 11ª do Brasileiro Juvenil da modalidade. As duas competições reúnem até o próximo final de semana mais de 180 atletas de 22 estados em lutas que acontecem no pavilhão internacional do Parque de Exposições Assis Brasil. Ebert Matagal Batista, da Academia Renovação Kuari Team, foi um dos grandes vencedores do Taura MMA, competição de artes marciais mistas disputado segunda-feira no Barra Shopping em Porto Alegre. Depois de uma luta de 5 rounds contra Lúcio Curado Abreu, o atleta amazonense foi declarado vencedor, conquistando o cinturão na categoria peso leve. Com o resultado, Matagal soma 15 vitórias, 2 derrotas e 1 empate. Agora o hipismo. O cavaleiro top do Brasil, Pedro Junqueira Muilaerte, foi vice-campeão em 2 competições da 4ª edição do Equizen, concurso de saltos internacional da cidade de Rouen, na França. Superando 9 adversários, Muilaerte e o cavalo Chacote MFS saltaram mais de 2,14 m, ficando em segundo na prova de potência. Já na prova de 1,45 m e 1,50 m, o cavaleiro repetiu a medalha de prata, mas trocou a montaria. Com Footloose MFS, o percurso foi concluído em 41 segundos, superando 16 conjuntos do desempate, de um total de 66. 150 ciclistas de diversas regiões participaram no domingo passado em Novo Hamburgo da 9ª e última etapa do ranking gaúcho da modalidade estrada. O circuito de 2.500 metros na Avenida Vereador Adão Rodrigues de Oliveira reuniu bikers de 17 categorias e diversas modalidades como speed, mountain bike e paraciclismo. A largada começou às 8 da manhã com 53 quilômetros percorridos em 1 hora e 29 minutos com Alex Melo da equipe Taura de Novo Hamburgo chegando em primeiro na categoria Elite seguido por Erlan Aita e Rafael Rosa da equipe local Apuana Team. E a região sul do Brasil se destacou na 15ª edição do Sesc Triatlon Etapa de Tramandaí, que aconteceu no domingo no litoral gaúcho. Mais de 200 atletas participaram em categorias tanto como representantes do comércio e serviços, amador, revezamento, quanto também da elite da modalidade no país.
Olhando para o ranking do Campeonato Estadual de Triatlo, a prova teve percurso de 20 km de ciclismo, 5 de corrida e 750 metros de natação. E o Grêmio Náutico União terminou em terceiro lugar no Campeonato Brasileiro Interclubes Infantil de Natação, o troféu Maurício Bequem, terminado sábado nas piscinas da sede de Moinhos de Vento do clube. A equipe da casa foi superada pelo SESI São Paulo e também pelo Minas Tênis Clube. A maior competição nacional para jovens entre 13 e 14 anos terminou com a inscrição recorde de 639 atletas de 115 clubes de 21 estados, com 7 recordes quebrados. Pois a natação é um esporte fundamental para o desenvolvimento de crianças com ou sem deficiência, né? Com e sem deficiência. E é sobre isso que a gente vai conversar com a professora educadora. Tudo. Vocês imaginavam ter essa trajetória? Chegar a esse, não, vou competir, vou para as Paralimpíadas, essa era um sonho? Como é que vocês pensaram essa? No início eu nunca imaginei, né? Eu nem fazia ideia que existisse esporte, natação paralímpica. Mas a partir do momento que eu comecei a treinar e me dedicar para aquilo, a natação começou a fazer parte de mim. Então, que eu não me vejo mais sem a natação. Então, quando a gente ganha uma medalha, é tipo mais um dever cumprido, mais um treino. Complicado que teve, a gente passou algumas coisas para ter conquistado aquela medalha. Muito, a família se envolveu muito, porque um atleta não se forma atleta sozinho, tem Sim. sempre por trás dele uma base, uma estrutura para a gente estar onde a gente está. E quando conquista a medalha, não é só nossa, mas sim toda a equipe que esteve com nós em todo o andamento para ter conquistado ela. Cada medalha que eu ganho, assim, eu agradeço primeiramente a Deus, e a minha família, a minha equipe Sport Mais, a minha técnica, né? E porque não é fácil a gente chegar até onde a gente deseja, sabe? Eu batalho muito para tipo tá onde eu tô hoje, sabe? E eu gosto muito, assim, sabe? De ver a minha família feliz. É muito gratificante para mim ver que eu consigo fazer coisas que eu nunca imaginei que eu conseguiria. Eu acho legal, Marcelo, a gente falar até para o pessoal entender que o José Arthur, ele pertence à classe S12 e a Larissa na classe S4, né? Por que que tem essa diferença? Porque são deficiências diferentes. Uhum. Então, a Larissa compete com pessoas que têm a mesma capacidade física que ela. E o José Arthur compete com pessoas que têm a mesma capacidade física que ele. No caso, o José Arthur tem a deficiência visual, e a Larissa é a deficiência física, né? E dentro do nosso projeto, nós temos crianças, jovens e adultos de classes diferentes e diversas deficiências. Como é que vocês chegaram a competir na natação? Eu pratico, como é que foi a história de vocês? Eu pratico a natação há 2 anos. Uhum. Eu comecei por uma competição escolar na minha cidade mesmo. E numa competição que eu vim aqui em São Leopoldo, eu conheci a minha atual técnica, a Fê. E assim, eu disse que eu gostaria de nadar, né? E eu já fui encaminhada para o Paracerques e dali eu já fui para as Paralimpíadas Escolares e iniciou um grande sonho em 2017. E agora eu estou no projeto, né? Estou batalhando, treinando firme para estar nas Paralimpíadas de 2024. Meu grande objetivo é participar dos mundiais, das Paralimpíadas, mas o foco agora é 2024. E tu, José? Eu comecei a natação há 1 ano, num festival escolar, vamos dizer assim, e daí, desde lá, eu vim para Porto Alegre no Paracegues, e daí, a mesma coisa, fui para as Paralimpíadas Escolares, já fui para a Nacional, fiquei em primeiro do ranking no 100 costas, e desde isso daí eu comecei a criar um gosto assim pela natação, tipo, quero ir para mundiais, quero ir para Pan-Americanos e meu objetivo também é chegar em 2024 em Paris. Como é que é a rotina de treinos de vocês? Durante a semana eu treino na minha cidade e na quinta-feira à noite eu venho para Porto Alegre para treinar com a minha equipe, Sport Mais, né, no Grêmio Náutico União. Sexta-feira eu treino duplo e durante o sábado eu também treino aqui. Faço 2 treinos na academia, na minha cidade, e faço acompanhamento com a fisioterapeuta também. E você? Eu treino de segunda a quinta também na minha cidade. E aí quinta de noite eu venho pra cá, pra Porto Alegre, né? E daí sexta eu faço um treino duplo com a Sora.
E daí sábado também. Qual é a cidade de vocês? A minha é Santana do Livramento. Santana do Livramento. E a minha é IP. IP. Com apoio exclusivo e total da família, né? Uhum. Eles acabam vivendo esse sonho junto com eles, né? Porque tu tem que fazer toda uma logística para estar aqui todo final de semana. E o Esporte Mais? Era um projeto inicialmente, né? Um projeto escolar, né? Foi uma criação minha e da minha colega, professora Ana Paula Malanovics. A gente começou, então, com alguns desportos adaptados, né, porque trabalhávamos numa escola especial. E de um projeto, a coisa foi crescendo, foi tomando proporção e nós viramos, então, uma associação. Né? Essa associação hoje, a gente trabalha com 39 pessoas com deficiência, né, nas duas modalidades, atletismo e natação. E creio que a gente está desenvolvendo bastante assim, o paradesporto em toda a região do Rio Grande do Sul. Maravilha. Conversei com a Fernanda Mikaelsen, técnica natação paralímpica. Obrigado pela tua atenção. Eu que agradeço. Com a gente, com a Larissa Rodrigues, nadadora paralímpica. Obrigado, Larissa. Muito obrigada. E com o José Arthur Furtado, também nadador. Parabéns. Obrigado. E tá bom, sucesso para vocês. Obrigado, hein? Muito valeu, obrigada. Obrigado, obrigada. E agora a gente confere a agenda esportiva com dicas do que acontece de mais significativo nos gramados, pistas e raias gaúchas neste final de semana. O São José venceu o Poli por 29 a 19 e conquistou o Brasileiro de Rugby Super 13 no último domingo. Mas o campeonato ainda não terminou. Neste sábado tem repescagem entre o Charrua de Porto Alegre, último colocado da competição, e o Joaca de Santa Catarina, que foi o campeão da Taça Tupi, que é a segunda divisão nacional. O jogo, às 3 horas da tarde, no campo da Sociedade Hípica, em Porto Alegre, decide a última vaga para o Brasileirão 2020. As duas equipes já se enfrentaram 3 vezes e o Charrua venceu todas as partidas. Muita emoção também em 4 rodas neste final de semana aqui no estado. No sábado, acontece a 4ª e última etapa do Campeonato Gaúcho de Arrancada e a 7ª etapa da Copa Sul de Arrancadas em Guaporé. Os treinos livres estão marcados para a parte da manhã e as tomadas de tempo vão da 1h30 da tarde até as 7h30 da noite no tradicional Autódromo Internacional do município. As provas começam às 9 horas da noite, num trecho de 201 metros de pista. Também no sábado, no Cartódromo Municipal de Venâncio Aires, começa a última etapa da edição 2019 do Gaúcho de Kart. No circuito situado no Parque Municipal do Chimarrão, pilotos das categorias Fórmula 125, Fórmula 400, Light, Cadete, Mirim Júnior, K7 e F4 APA disputam à tarde as primeiras baterias. A terceira etapa acontece no domingo. E no domingo, em Torres, tem a final estadual do Circuito Sesc de Corridas 2019, que conta com 1.900 atletas inscritos. Durante todo o ano, a competição teve 19 etapas classificatórias e um total de 13 mil participantes. A prova é dividida nas categorias comércio e serviços e público em geral, além do masculino e feminino, nas distâncias de 3, 5 e 10 quilômetros e em 9 faixas etárias, iniciando aos 16 anos. E Porto Alegre vai sediar neste domingo o Open Internacional de Brasília em Jiu-Jitsu. É a segunda vez que o evento acontece na capital gaúcha. Como em 2018, os confrontos vão ser realizados no Parque Esportivo da PUC. A competição conta pontos para o ranking da modalidade e tem inscritos 450 atletas de 6 países e 15 estados brasileiros. Além das lutas, haverá exames de faixas, palestras, cursos e workshops. O Open é uma linha de campeonatos de jiu-jitsu realizados em diversos países. TV Esportes vai agora a um rápido intervalo. Fica por aí que a gente já volta. Estamos de volta com TV Esportes e agora para falarmos de Slackline. Conosco aqui, Duda Magalhães e Gerson Almeida, do projeto Slack Sem Fronteiras. Boa noite, sejam bem-vindos. Obrigado pela companhia. Boa noite. Bom, sobre o projeto Slack Sem Fronteiras, como é que começou? Há quantos anos já existe? Ah, bom, o projeto Slack Sem Fronteiras começou quando eu era educadora de um projeto social e a gente queria fazer encontros para o pessoal se encontrar para fazer Slackline e compartilhar ele entre os projetos. E nisso se criou essa ideia, ele não tinha nome e surgiu o Slack Sem Fronteiras. Vocês dois. E eu vim também do mesmo trabalho como educador em outro projeto social, juntar com a Duda e formar Slack Sem Fronteiras.
Maravilha. Onde a gente aí faz esse encontro com as criançadas de projeto social. Então, a gente pensando, como é que a gente vai fazer para reunir esse pessoal e eles terem essa experiência, né? Então, a gente começou a se reunir, bolar uma maneira de arrecadar dinheiro para com que essas pessoas, essas meninadas, elas não tiverem custos, né? Porque como são jovens de projetos sociais, muitos não têm acesso, né, Jacinto? Daí a gente criou o circuito social de Slackline, que a gente daí estipula 3 ou 4 etapas no ano, onde a gente se organiza com toda a família do Slackline para estar realizando. É um campeonato. Exato. Entre 3 diferentes projetos sociais, onde tem o Slackline, né, como uma prática esportiva inserida. Quais são os outros 3 projetos sociais? É o ICEA Malvina, nosso vizinho aqui da TV, na Dona Otília. O projeto Interagir. Da FICI, né? A Fundação de Educação e Cultura do Esporte Clube Internacional. Sim. E o Bem na Fita de Santo Antônio da Patrulha. E vocês, então, percorrem o estado, vão para outras cidades do estado com esse projeto? Exato. A gente tudo iniciou aqui no Parque Marinha do Brasil, né? Tudo que é o nosso, no Parque Marinha do Brasil. Onde a gente conheceu também o esporte, também incentivando aí a meninada a continuar na prática, né? A gente está vendo algumas imagens do pessoal. Aí é o projeto ICEA Malvina. Esse é aqui o Didi, é o presidente da instituição. Eu e ele, a gente conseguiu aí inseriu o Slackline na comunidade e se tornou aí um sucesso aí para a criançada. A Kombi, vocês têm uma, a Kombi faz parte do Kombi que vocês, com esse veículo que vocês percorrem o estado, ela acabou pegando fogo, é isso? É, exatamente. Com essa função da gente gostar tanto de Slackline, tá em cada vez lugar diferente, eu e o Gerson decidimos sair dos nossos trabalhos e comprar uma Kombi para poder sair por aí compartilhando o Slackline. A gente estava indo fazer um trabalho lá em Torres, que é o Mara Torres, é uma maratona esportiva que acontece todo ano, e em Capão da Canoa ela começou a pegar fogo. Daí deu todo um transtorno, a gente teve um alto prejuízo com a nossa Kombi, o motor perda total, fora outros detalhes. E a gente teve muita sorte de não ter sido um estrago maior, né? Porque a gente teve muita bênção que apareceu um caminhão-pipa no meio da noite, no meio da estrada lá e ajudou a gente. Então, a gente acredita que a gente é bem iluminado com a função da gente compartilhar o bem com as pessoas. Está surgindo oportunidades para a gente arrumar a nossa Jabiraca, né, que é o nome dela, Jabiraca, e a gente tocar ela e logo, se Deus quiser, ela vai estar prontinha e a gente vai estar conseguindo seguir esse nosso objetivo, que é compartilhar o Slackline, fazer mais circuitos, né, porque ela é a nossa casa, é a nossa empresa e é o nosso meio de transporte. Tá. Mas, além disso, vocês fazem pedágios. Exatamente. É um pedágio solidário. Exato. Né? A gente chama de Slack Art. O Slack Art ele começou antigamente com o pessoal, os atletas que praticavam a prática de esporte, arrecadar dinheiro para poder conseguir equipamento. Aí o ICEA fazia pedágio para arrecadar fundos lá para o projeto. E a gente começou também, aos 3 anos, ir para a Sinaleira para arrecadar fundo para fazer o circuito social. Tá. Porque a gente não tem apoio, nem nenhum incentivo assim, no esporte, então a gente começou, bom, se a gente quer compartilhar o Slackline, a gente vai ter que fazer pelas nossas mãos e em contato com o povo, né? Quem é melhor do que contato assim, cara a cara, contando a história do Slackline, o pessoal sempre ajuda, é muito bom, né? É como a gente consegue daí pagar um ônibus para estar nos levando para outro lugar, né? outro município, como Farroupilha, Santo Antônio da Patrulha, Cará, que a gente já pôde aí ter a possibilidade de estar levando 50 jovens a estar participando lá de um campeonato, né? Está ganhando premiação, está vindo feliz para casa e está incentivando aí a continuar na prática do esporte. O Slackline é um esporte difícil? Pré-requisito primeiro é força de vontade. Muita. Tu tem que ter muita força de vontade e tu tem que estar com tua mente tranquila. Não vai chegar na... Às vezes o pessoal vê nós andando, às vezes ai, barbada andar, a gente atravessa dois tempos. É uma coisa que precisa de muito equilíbrio, né? Concentração, tu tem que estar com a tua mente vazia. O Slackline é um esporte que ele faz tu te conectar consigo mesmo. Porque se tu tá pensando em muita coisa, ou mesmo tu não vai conseguir se focar na fita, né, Bento? Tu precisa ter um ponto de equilíbrio, né? Logo, logo tu começa a levar jeito, já se apaixona já pelo esporte, porque te exige, te desafia muito, né? Cada ponto, cada passo que tu dá é um desafio. Então tu vai crescendo, vai conquistando ali, superando também teus limites, né? E vai evoluindo, né? Com o esporte que tem várias modalidades dentro dele, né? Tu começa com o equilíbrio, daqui a pouco tu pode estar saltando, como apareceu ali no vídeo, isso, girando, dando mortal, fazendo manobras mais radicais, até o ponto de ir para a altura, né? Que é o highline, que daí é um desafio maior também, uma adrenalina incrível, tu tá aí a 200 metros de altura e manter o teu equilíbrio numa fita, né? Numa fita. E voltar para a fita. E voltar para a fita, é tudo muito seguro, né? Tu usa equipamento de segurança, né? Uma cadeirinha ali presa à fita, tu cai, tu fica preso e volta para ela e continua na caminhada, né? Puxa vida, mas parece um esporte, não é tão fácil. É, bem radical. O pessoal que querer saber mais sobre o projeto, também contribuir, de que maneira? Bom, é nas nossas redes sociais. Slack, né? Sem Fronteiras? Exatamente. Tanto no Facebook quanto no Instagram, Slack Sem Fronteiras.
A gente tem um WhatsApp também, que é o 986-36-8202, que a gente está fazendo uma rifa também, né? Além da Vaquinha Online, a gente está fazendo uma rifa, que o primeiro prêmio é um salto de paraquedas. O segundo prêmio é um voo de paramotor. O terceiro é uma fita de slackline. E o quarto prêmio é uma tatuagem, né? Deixa eu ver só. Aí cada prêmio é uma legal. Coisa radical, né? Tudo a ver com slackline, né? Maravilha. Conversei com a Duda Magalhães e com o Gerson Almeida, aí, que coordena o projeto Slack Sem Fronteiras. É isso mesmo. Isso obrigado mesmo. Pela gentileza e atenção com a gente. Muito aqui. Obrigado pela oportunidade. A gente que agradece muito a oportunidade de estar aqui mais uma vez e a gente só tem a agradecer o apoio da TVE, que é sempre o nosso parceiro. Mas, muito obrigada. Sempre fazendo a diferença. Show de bola. Obrigado, hein? Valeu. Boa noite. Valeu. A gente acompanha agora o segundo tempo dos destaques da semana. Confere aí os brasileiros que tiveram sucesso em competições mundo afora. Sul-americano de wrestling. 21 das 55 medalhas que o Brasil conquistou na competição neste final de semana em Santiago do Chile foram de ouro. Ao todo, 21 no estilo livre, 11 no estilo greco-romano e 23 no feminino. O boxe brasileiro conquistou 2 ouros e 2 pratas no domingo passado no torneio Tamer de Boxe, realizado na Finlândia. Vice no Campeonato Pan-Americano de Lima, Keno Marley foi campeão na categoria até 81 quilos ao derrotar Sam Lee, do país de Gales. Bronze no Pan, Abner Teixeira ficou em primeiro na até 91 quilos e venceu o alemão Amar Abdul-Jabbar. Wanderson Oliveira, na categoria até 63 quilos, e Rebeca Lima, até 60, ficaram na segunda colocação. Beatriz Souza conquistou a medalha de bronze no Grand Slam de Osaka, no Japão, encerrado no domingo. Na disputa pela terceira colocação, na categoria peso pesado, a judoca derrotou a francesa Julia Tolofoy com um vazare seguido por uma imobilização de 10 segundos, que rendeu outro vazare e a vitória por ippon. Foi o seu segundo bronze na temporada. O outro veio no Grand Slam de Brasília. Na semifinal, Bia havia sido eliminada pela cubana Idalis Ortiz, multimedalista e número 1 do mundo. Beatriz foi a única brasileira a subir no pódio durante a competição. A seleção brasileira feminina de handball venceu as japonesas por 28 a 22 e terminou em terceiro na Japan Cup 2019, disputada no último final de semana em Tóquio. A competição serviu como preparação para o Mundial Feminino, que começa amanhã na capital japonesa. Sexta colocada no Campeonato Mundial de Ginástica de Trampolim em 2018, a equipe brasileira de trampolim sincronizado, formada por Camila Lopes Gomes e Alice Ellen Gomes, é a maior esperança de medalhas na edição deste ano, que começou no Japão. 22 atletas da ginástica trampolim do Brasil vão competir nas categorias adulto e age group. Destaque para Camila, classificada em 16º lugar no ranking mundial. A competição se estende até o 8 de dezembro no Arieke Gymnastics Center, o mesmo local que vai receber todos os eventos da ginástica durante os Jogos Olímpicos do próximo ano. E uma semana de demonstrações ao ar livre dos mais variados tipos de ginástica deu sua contribuição para convencer o porto-alegrense a entrar em forma e ter mais saúde e qualidade de vida. É a Semana Fitness, iniciativa que integra o Mecha Tchê. Movimenta Porto Alegre, aberto domingo passado no largo da usina do gasômetro, junto à Orla Moacir Sclier. Tem as crianças, as atividades da casa, o trabalho, aquele trânsito entre uma atividade e outra. Tudo fica em primeiro plano antes de fazer os exercícios. Mas não precisa ser assim. Uma ótima opção para queimar calorias e ao mesmo tempo ganhar saúde é participar do Mecha Tchê Movimenta Porto Alegre. Ao longo de 2019, teve atividades para todos os gostos. A Semana das Águas, a das Lutas, a das Rodas. Agora, a última do ano é a Semana Fitness, que terminou nesta sexta-feira. O objetivo é um só: estimular o público de diferentes idades a fazer atividade física e de forma gratuita. O corpo humano precisa do esporte, precisa da alimentação para estar bem, né? Hoje em dia é só trabalho, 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 pagar contas. E essa é uma maneira que a pessoa desopila, ela consegue melhorar não só no corpinho, emagrecer e tal, mas na sua mente, na sua qualidade mesmo de vida. Então é tentar melhorar o teu próprio dia a dia. A Ana Paula conseguiu arranjar um tempinho entre a correria do trabalho, as tarefas do dia a dia com a casa e os cuidados com a filha Betina para estimular a pequena a fazer atividade física. Ela gosta muito de ginástica olímpica, faz 3 anos que ela faz aqui no SET e eu acho super importante porque tem alongamento, né? Ela tem consciência corporal, ela faz todo, né?
um exercício, para os professores são ótimos. Betina, e aí, tá gostando da semana fitness, das atividades? Sim. O que, que tu tá fazendo aí essa semana? Eu tô ensaiando para apresentação de sexta. E o entusiasmo provocado pelo mexatê nas crianças é contagiante. Elas adoraram participar de todas as atividades. Eu tô achando muito legal. Eu sou um pouco nova aqui no set, mas eu já tô me acostumando. Tu brinca, tu faz a ginástica, tem as competições, daí fica bem legal. Eu tô achando bom e bem divertido, porque ensina bastante. E já pode anotar aí na agenda que ano que vem tem mais mexatê. Foi um ano muito, muito intenso de atividades. E a gente quer para o ano que vem intensificar ainda mais, porque o objetivo é colocar não só crianças, adultos e terceira idade, toda uma sociedade fazendo esporte envolvida nessa cultura física e qualidade de vida. E o TVA Esportes de hoje está chegando ao fim. A gente volta na próxima sexta-feira com novas informações. Mais esporte aqui na TVE neste final de semana. No sábado, às 19h, tem São Caetano versus Pinheiros pelo Campeonato Paulista de Vôlei Feminino. E no domingo, às 20h, é a vez do vôlei masculino. Ribeirão Preto contra Blumenau. E ainda tem mais exemplos de esporte inclusivo daqui a pouco, do programa Universidades aqui na TVE. Fique ligado. Uma boa noite, bom final de semana. Tchau.